Fala rapaziada, começando mais um vídeo top aqui no canal. Eu sou o Tetra Flash, o mais sexy do Brasil. E a gente tá começando um novo tipo de Avenida Europa. A gente grava meio que uma mistura de compilação de carro que a gente sempre fez com a questão do daily vlog, onde a gente vai ficar fazendo piada, comentário e tudo mais. Pra isso, a gente vai usar uma câmera pra gravar os carros e essa outra câmera com o suporte que eu criei pra poder gravar aqui, igual eu tô agora falando com vocês, batendo papo e etc. Se vocês gostarem, peço por favor pra gente poder melhorar o canal, vai lá embaixo e comenta. E nesse vídeo em especial, Thiago Romano, que já passou aqui acelerando 350Z, já passou acelerando o Lexus dele, já passou acelerando o Lancer Evolution dele, meu, todos os carros dele a gente já gravou. Agora, dessa vez, a gente grava ele acelerando a van dele, turbão. Eu vou te falar, aquela van dá bem, velho. Eu fiquei até em choque quando eu vi, falei, mano, nem fudendo, que uma van acelera tudo isso. E é isso aí, já só com o dedo aí no like, tamo junto. E ó, não esquece, já segue o Thiaguinho também no Instagram dele, que tá aparecendo aqui, fechou? Agora, bora pro vídeo. E eu recebi um convite pra ir lá no Galpão Z28 de Maria e gravar todos os carros que tem lá. Tem 4 Corvette ZR1, tem Porsche, tem Mustang, tem 500 Camaro, só carro da hora. Vocês querem? Comenta lá embaixo. Fala dele! Eu só sabia que era o Fala! Cara. Mais uma vez eu virar. Ó, o Mustang e o Peugeot Turbo. Olha que bagulho aleatório. Acabou de passar o Mustang, agora vai passar o Peugeotzinho Turbo. Nessa hora que o Peugeot tava vindo, eu falei: não, Japa, Peugeotzinho original não grava. Cara, vai vir uma Ferrari, hoje tá foda. E uma M3. Não dá, é sério, rapaziada. Uma coisa, velho. Uma coisa que eu nunca vou conseguir explicar pra vocês, se vocês conseguirem terem dimensão do que é a Avenida Europa. Porque tudo que a gente vê aqui é uma coisa, tipo, eu sei o privilégio que eu tenho em conseguir estar aqui e acompanhar e gravar tudo isso de carro pra vocês. Só que, tipo, pra vocês, vocês falam, caralho, que da hora de estar assistindo e tal. Eu tenho a sorte de assistir isso, de estar pessoalmente aqui gravando, curtindo, ouvindo o som real do carro. É muito surreal, tá ligado? É um bagulho muito da hora, muito da hora. Tipo, você poder, mano, no mesmo vídeo você vê, tipo, um Peugeot Turbo, você vê um Mustang antigo, aí você vê uma McLaren que tem só uma nessa cor no Brasil, aí depois você vê, acho que era uma 360 Modena, não tenho certeza, aí depois um Golf GTI, um Subaru, tipo, mano, tudo em seguida, tudo em seguida. A Avenida Europa é realmente um sonho pra qualquer gearhead. Isso não tem nem o que falar. E lembrando vocês também que tá rolando o sorteio do nosso Honda Civic Coupé. Tá no primeiro comentário fixado o link. Vai lá, já compra seu número. E é isso aí. Agora, bora pro vídeo. Opa! Viado! Viado! Ó, titio, ó, titio.
Brasil! Romanito voltando. Ele acelerou na primeira passagem. Tudo em seguida, rapaziada, não parou. Dá pra acreditar que você é no Brasil, velho? Do nada. E o dono conhece a gente. Mano, é um bagulho surreal, velho. Já o Thiago Romano, que é o capa desse vídeo, tinha um... Tinha um desse. Sim. Com uma... Era vermelho também, não era? Era. Rapaziada, comenta aí, vocês acabaram de ver um Golf GTI MK4, duas portas. Dessa, no Brasil aqui, veio duas portas, veio o GTI e veio o VR6, né? Essa VR6, se eu não me engano, tem 5 só, né? No original, a galera que troca muito, faz muito swap desse motor, coloca o VR6 do Passat, se eu não me engano. Só que aí, tipo, é outro VR6, um carro, um motor muito mais fraco e tal. Comenta aí, qual versão vocês gostam mais? Vocês pegariam? Vocês podem escolher só um? Um GTI MK4 VR6 ou um Golf GTI 2014 com um interiorzinho xadrez, né? Fala assim, é um sonho essas A45. Por muito tempo, a A45 foi o hot hatch mais rápido do mundo. Agora eu não sei quem tá com esse patamar.
Mas era. Hoje em dia deve ser o Edius ou o Polo TSI. Esse que apareceu do lado do Camaro, que eu não faço ideia. Vocês estão vendo? Vou tentar mudar o foco aqui, ó. Vai passar a Ferrari, ó. É isso que eu tava falando, tipo, o quanto de carro foda que simplesmente passa. Agora vocês estão vendo na outra câmera. Mano, você tá aqui, ó, trocando ideia e passa só carro monstro. Ô Japa, vem aqui, eu preciso ter uma conclusão aqui com a sua ajuda, cara. Nossa, quer ter uma conclusão logo comigo. Me tira uma dúvida. A gente pode chegar à conclusão de que realmente eu sou gostoso? Porque todo domingo passa algum... Infelizmente é homem, né? Mas passa homem gritando, dub seu gostoso, dub seu lindo, dub eu te amo. Eu acho que a galera ficou com dó de você, mano. Papo reto. Vai tomar no cu, eu vou embora. Não focou. Mas era uma M2, mano. Era M55. Ou, a M2 também usa M55, não usa? A M2 também usa motor N55, não usa? Não, a M2? É, essa é a M235. Tudo bem, voltando à pergunta, a M2 usa motor N55? A 235 usa motor N55? O que você ia fazer? Olha o peixe fora d'água. Legal, você tem sorte que eu não consigo virar. Bullying, né? Beleza. É o peixe fora d'água manco! É! Eu vou tacar o dub no chão e vai ficar assim, ó. Céu, rapaziada, um Thunderbird, não sei nem que ano que é esse Thunderbird, eu sei que é maravilhoso. E sabe o que eu gosto? Eu gosto de ver carro raro, tipo, que eu sei que eu vou vir agora, tipo, sei lá quando eu vou ver de novo. Para de mentir! Que papo é esse de Dando Te Amo? Ah, os caras me amam, eu amo eles. E assim todos nós compramos um Poli. Ah. Opa! Eu nem repostei, falei, tá, beleza.
puto aí, Japa? Tá chovendo em você? Pra caralho, vai acabar com o canal. Não, com certeza, né, meu? Ah. E aí, tio? E aí? Da hora. Ah, bem. Da hora. Nossa, velho, que da hora. E aí? Da hora. Ô, mano, vocês não cansam de mentir pro Dub, não, velho? Pelo amor de Deus, velho. Vou falar, me posso pra caralho. Caralho, velho. Tá gravando. Joga a parte dela, mano. Bom dia, velho! Tá bom? Eu passei lá no outro dia, tava fechado. Tô no dono, né? Meu coraçãozinho. Mano, não tem som melhor do que não esse. Tem, esquece. Esse não existe, velho. Ô, oh, é a Duracell, né, meu? Oi. Outra. A placa, viado. Mm-hmm.
Salve! Nesse carro, pra lá. Era 6 e algo.